Meus queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus, e com muita honra que estamos aqui mais uma vez para fazer uma live para a glória de Deus. Amém? Estamos aqui com a nossa irmã Marilene. É uma honra, irmão, estar com a senhora aqui. Entendeu? Que nem eu disse a sua filha, que a senhora está representando hoje a minha avó que Jesus levou. Então, glória. É uma honra estar com a senhora aqui. Glória a Deus. E a senhora vai começar orando para Jesus abençoar essa live aqui e alcançar muitas vidas. Viu? Saúdo todos com a paz do Senhor. Vamos agora levar os nossos pensamentos ao trono da graça de Deus, para que Deus possa descer bênção e vitória para todos aqueles que estão nos ouvindo, e para o nosso querido Wellington, para que Deus continue ajudando ele. Senhor meu Deus, Pai amado, neste momento estamos agora diante de Ti, te pedindo a Tua misericórdia, a Tua graça para conosco. Deus Todo-Poderoso, tome a da Kamassuriminai a direção deste trabalho. Abençoe esta live para que possa, Senhor, ser uma bênção, que possa ser um canal de bênção, Senhor, para todos aqueles que estão nos assistindo, que estão nos ouvindo. Jesus, dessa vitória nesta noite, abençoe o Elito Cante, leve a som, fica aqui conosco, em nome de Jesus, em nome de Jesus, amém. Glória a Deus. Meus irmãos, a paz do Senhor. Antes de começar a live, eu quero apresentar os meninos aqui que estão comigo. No teclado está comigo o Juninho, um jovem abençoado aí, que sempre está conosco. No baixo, meu amigo Bruno. Deus abençoe, meu irmão, pela força aí. Na guitarra, meu amigo Danilo. Danilo aí, Deus te abençoe. Na bateria, meu amigo Misael. Deus abençoe, meu irmão. Obrigado aí pela oportunidade de estar aqui. E eu convidei também uns amigos aqui. Daqui a pouco ele aparece aí em nome de Jesus. Vou falar agora não, daqui a pouco eu falo. Amém? Vamos conversar louvando a Deus em nome de Jesus. Vai compartilhando aí, viu? Vai mandando pro povo aí, pro povo assistir, que a glória aqui é para Jesus. Toda a glória aqui. Estamos aqui, a organização aqui da S-Music MR áudio e vídeo é uma bênção de Deus. Glória a Deus. Coisa linda para Jesus. Aleluia. E essa música faz parte do meu repertório. E menos de mim.
nesta noite que Deus. Que ele cresça e eu diminua, que ele apareça e eu me constranja com a sua glória e todo o seu amor, aleluia, infinita humildade, servos de todos os irmãos, que ele cresça e eu diminua, que ele apareça e eu me constranja com a sua glória e todo o seu amor, infinita humildade, servo de todos os irmãos. Eu convido para você que está em casa, canta assim comigo. Yeshua, na sua casa, talvez você está na cozinha, no quarto, dentro de um carro, na sala da sua casa com a sua família, eu convido você para cantar santo ao Deus que merece toda a honra, toda a glória e todo o louvor. Estamos aqui porque ele merece toda a honra, toda a glória e todo o louvor. Então eu convido você para cantar essa parte comigo. E todo mundo que está aqui também quiser louvar a Deus essa parte, vamos cantar. Santo, santo é o Senhor Deus poderoso. Ele é digno de louvor. Ele é digno de louvor. Tu és santo. Santo é o Senhor Deus poderoso. Ele é digno de louvor. Ele é digno de louvor. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Eu quero mandar um abraço, não posso esquecer, pro pessoal da minha rua, conhecido como Rua do Amendoim. Se eu não mandar esse abraço, quando eu chegar lá amanhã, eu não entro na rua. Entendeu?
Um abraço para nossa irmã Lucélia, nosso irmão Inácio, Daniel Menezes. Amém? Logo mais a gente vai dar outro abraço aí. Vamos cantar? Figueira? Fazendo parte da minha vida, muitos momentos difíceis que a gente passa, e eu convido você para cantar comigo aí na sua casa. Eu tenho um Deus que não vai deixar essa luta me matar, o desespero me tomar. Por mais pressão que seja a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. Eu tenho Deus? Eu tenho um Deus. Ele nunca vai deixar essa luta me matar, Jonathan. O desespero me tomar, por mais pressão que seja a situação, mas o controle ainda está, aleluia, na palma de suas mãos. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio. Sabe por quê? Ainda que a figueira não floresça e não haja frutos na vide, e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, aleluia. E ainda que a figueira não floresça e não haja frutos na vide, e o produto da oliveira minta, todavia eu me alegrarei. O choro, escuta, amigo ouvinte, o choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Ninguém pede a tua alegria nesta noite. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Aleluia! E ainda que a figueira não floresça e não haja frutos na vide, e o produto da oliveira minta, todavia eu me alegrarei. Aleluia. Eu convido você aí, está na sua casa agora, para cantar aí na sua casa: ainda que a figueira não floresça, que não haja frutos na vida. Talvez você esteja triste, passando por um momento difícil na sua vida. Você tem um parente que está no hospital com Covid-19, um parente preso. Eu lhe convido a fazer essa oração a Deus: ainda que a figueira não floresça e não haja frutos na vida, todavia eu me alegrarei na prova, eu me alegrarei na doença,
Eu me alegrarei não tendo nada para comer. Eu me alegrarei dando glória para Jesus, porque é na glória que Jesus trabalha. Então, eu convido você para adorar. Vamos cantar agora? Você que na sua casa, você vai cantar agora. Ainda que a figueira não floresça e não haja frutos na vide, e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei. Você pode cantar também. Todavia me alegrarei. Todavia me alegrarei. E ainda que a figueira não floresça e não haja frutos na vide, e o produto da oliveira e da minta, todavia eu me alegrarei. Todavia me alegrarei. Todavia me alegrarei. Aleluia. Quantos podem sentir a presença de Deus aqui neste lugar? A Bíblia diz: onde tem um ou dois ou três reunido na presença de Deus, glorificando, Deus está aqui. E eu creio que Deus não colocou o desejo no meu coração de fazer mais uma live em vão, não. Glória a Deus. E vamos dizer que vai valer a pena. Aleluia. Eu lembro que 2019, algumas pessoas que estão assistindo conhecem a minha história. 2019 eu estava passando por um momento muito difícil na minha vida. E Deus, ele levou a minha avó, que me criou. Eu lembro que muitas pessoas disseram assim para minha família: eles vão morrer de fome. E eu escutei isso no enterro da minha avó, quando uma pessoa disse: coitadinhos, vão morrer de fome. Mas a Bíblia diz que pode uma mãe esquecer do filho que amamenta, porém, todavia, Deus não se esquece da gente. E se eu estou aqui hoje de pé, é porque um dia, desde o ventre da minha mãe, Deus me escolheu e te escolheu. Se você está triste aí na sua casa, receba força. Receba a alegria de Deus aí na sua vida. Tudo vai dar certo, nada está perdido. Aleluia. E vamos dizer que vai valer a pena. Em nome de Jesus. Isso me leva mais perto de ti, mais perto dos teus caminhos. Mete aquele caixa para mim, Miguel, por favor. Não compreendo? Não compreendo os teus caminhos, mas te darei a minha canção. Doces palavras te darei, me sustentas em minha dor, isso me leva mais perto de ti, mais perto dos teus caminhos. Meu amigo,
E ao redor de cada esquina, em cima de cada montanha, eu não procuro por coroas ou pelas águas das fontes. Desesperado eu te busco. Aleluia. Que a visão da tua face é tudo, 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 tudo que eu preciso. Eu te direi, Deus, que vai valer a pena, que vai valer a pena, que vai valer a pena mesmo. Eu sei que vai valer a pena, que vai valer a pena, que vai valer a pena mesmo. Não compreendo os teus caminhos, mas eu te darei a minha canção. Doces palavras te darei, te darei, te darei. Me sustentas em minha dor. Isso me leva mais perto de ti. Aleluia. Mais perto dos teus caminhos. E ao redor de cada esquina, em cima de cada montanha, eu não procuro por coroas ou pelas águas das fontes. Desesperado eu te busco. Frenético acredito que a visão da tua face é tudo, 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 tudo que eu preciso. Eu te direi que vai valer a pena, que vai valer a pena, que vai valer a pena mesmo. Cante comigo nesta noite, e vai valer a pena, e vai valer a pena. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vem inundar, encher este lugar. É o desejo do meu coração. Semos inundados por tua glória. Eu te convido, Espírito Santo, para operar nesta noite. Não há nada igual, não há nada melhor ao que se compara à esperança viva. Tua presença, provei e vi tão mais doce amor que liberta o meu ser e a esperança me traz. Tua presença, Senhor, baixinho. Vem nos
é o desejo do meu coração, sermos inundados por tua glória, Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Amém, meus irmãos. Aproveitando a oportunidade aqui, eu quero convidar o meu amigo Miquel Lima para falar aqui um pouco sobre os patrocinadores, as pessoas que nos ajudaram aí, contribuindo para a gente fazer essa live. Eu agradeço a cada um de vocês. O nosso amigo Miquel Lima, ele vai falar um pouco aqui dos patrocinadores em nome de Jesus. Glória a Deus, a paz do Senhor, irmãos. Estamos felizes aqui de estar aqui na live do nosso amigo Wellington Lima. E queremos aqui agradecer, né, a MR Produções, né, que está aqui fazendo essa live maravilhosa. Pimentas Burg também, né, Wellington? Pimentas Burg, no bairro da Mostardinha, apoiando a live aqui do Wellington Lima. O melhor hambúrguer da região, aí de Mostardinha. Também a Clínica Perfeito Sorriso, Clínica Odontológica Perfeito Sorriso, né, localizada na rua Elisa Cabral, 67B, bairro Novo, Camaragibe, ao lado da Assembleia de Deus de Bairro Novo, em Camaragibe. A doutora Lídia Soares, né? Perfeito Sorriso, tudo o que você precisa para sorrir melhor. E também a Lojas Dad, né? Vestidos, roupas masculina e feminina. Um abraço aqui ao pessoal aí da Lojas Dad, apoiando também a live do Wellington. Gravataria Rodrigues, essa gravata aí é de lá, né? Olha só. Várias gravatas aí, muito bonitas aí para você pedir, tá certo? Comprar e andar aí elegante. Gravataria Rodrigues, as melhores gravatas de São Lourenço e região. Rubinho Terno também, temos ternos, sapatos. Você só encontra em Rubinho Ternos. Esse terno aqui foi de lá também? Olha só, então não deixa de comprar o seu terno aí, sapatos e muito mais aí em Rubinho Terno. Pizzaria do Cício, no centro de São Lourenço, bem próximo ali a Igreja Assembleia de Deus, Matriz, em São Lourenço da Mata. Dá uma passadinha lá na Pizzaria do Cício. JR Açaí, que está lançando especialmente, né, uma promoção aqui durante a live. O Wellington vai falar já já para você. Um abraço a Ricele, Júnior Bernardo, está aqui com a gente. Tem que lançar o código agora. Então lance aí. Né, falando o código aí, ligando aí para JR Açaí. Então daqui a pouquinho o Wellington vai falar o código aí da promoção, tá certo? Tem açaí, hambúrguer, né? Coxinha, muita coisa boa aí na JR Açaí, né? Milkshake também. Que maravilha! Então não deixa de pedir JR Açaí. Olha só, Dandy, melhor loja feminina de São Lourenço da Mata, tá certo? É Dandy a mesma idade, né? Dandy é de Dandara. Pronto, é em Tiúma no caso, né? Pronto, é isso aí. Então, não deixa de comprar aí a sua roupa, tá certo? Aí na Dandy, tá certo? Abraçando aqui também o pessoal da RSNet, Tarcísio está acompanhando a melhor internet da região em São Lourenço da Mata. Tem cobertura, Rosina Labanca, Vila do Reinado, Nova Tiúma, Epichete, RSNet, gente. Abraçando aqui também Abimael Autopeças, muito patrocinador, né? Apoiando aqui a live. Abimael Autopeças, vendemos peças para carros, óleo para carro e também fazemos conserto de veículos e muito mais. É a melhor da região, Abimael Autopeças. Cássio Céu, olha só, Cássio Céu também apoiando aqui a live. Melhor loja de peças, conserto de celulares de Recife para você. Abraçando aqui o vereador de Camaragibe, Paulo André, também apoiando, né, presidente da Câmara aí Municipal de Camaragibe, tá certo? O vereador Paulo André, um abraço, meu amigo. Oficina Gaivota, do nosso amigo André do Primícias, também apoiando. Um abraço para os irmãos do Primícias. Em Tiúma, aí, em frente ao terminal, né, dos Toyoteiros, aí, também apoiando a live. Sabor da Isa, melhores bolos, né, em salgados da região. Ela deu um bolo aqui, ela fez um bolo para mim, irmão. Olha só. Vai mostrar o bolo? Com certeza. Olha só, abraçando aqui a todos os nossos patrocinadores aqui da live do Wellington, que está passando aqui embaixo. Tá, você pode ver aí o Instagram, seguir e com certeza conferir as ofertas. MR Music também, né? Áudio, MR. MR Music, né?
MR Produções aqui do estúdio. MR Audio Vídeo. Produções em geral, em lives e muito mais para você. O pessoal aqui da banda também daqui a pouquinho vai estar mandando alô aí para os familiares, né? Vai ter que mandar, Barão. Vai, daqui a pouquinho. Aproveitando aqui, deixa eu dizer que eu amo minha namorada, né? Diga aí, meu querido. Eu sou besta, né? Amém, daqui amor, a pouquinho. Meu amor, te amo, viu? Glória a Deus. Amanhã a gente tá junto aí comendo lasanha. O Herto, rapidamente aqui, passando aqui no YouTube, olha, muita gente aqui já acompanhando sua live. Olha, tem Rafael Silva, Sara Gomes, irmão Márcio Oficial, acompanhando, dando muita glória aqui. Olha, o Wanderson Oliveira, Ana Paula, Hugo Leonardo, tem também aqui Denis Silvestre, Risonete, Cíntia Ribeiro, muita gente acompanhando a live e você vai dando lugar aí, glória a Deus. Meus irmãos, aproveitando agora, eu quero convidar minha amiga do Mantuí. Minha amiga, para louvar a Deus comigo, irmã Milka. Obrigado, Milka, por ter recebido o meu convite aqui, para a gente louvar junto. E a gente sempre conversou, que a história da gente é parecida, né? É verdade. Passou tanta coisa na vida já que... É. Misericórdia. Mas tu já viajaste para a França? Eu nunca viajei, não. Nunca viajei para lugar nenhum. Mas vai viajar saí, ainda, vai. Em nome de Jesus. Eu saí de Solares para São Paulo em 2014, eu sofri tanto. Porque tu foi sem ser o tempo de Deus, bênção. Vamos louvar, Gil? Vamos louvar, deixa eu falar. Gente, fala, a paz do Senhor. Eu estou muito feliz em estar aqui junto com meu amigo Wellington. Para mim é uma grande honra estar adorando ao Senhor junto com ele. E o que está acontecendo hoje é um cumprimento de promessa de Deus na vida do meu amigo, né? E a bênção não é só para ele, alcança os demais. Então, aí ele chamou os seus amigos para estarem aqui também, adorando ao Senhor, dizendo que ele é grande. Né? Vamos adorar Jesus. Você conhece Sina aí. Eu sempre canto em Mico. Está no meu repertório, está no repertório de Mico. É. Ainda há esperança para a árvore cortada. Árvore cortada. Glória a Deus. Pode machar, viu? Vamos alegar. O estúdio disse que pode ficar à vontade. Ô, glória, dá glória na tua casa. Compartilha essa live. Seja instrumento de Deus. Aleluia, glória a Jesus. Ô, glória. Exaltado seja o nome de Deus. Canta comigo. Cortarão a árvore cheia de vida, cortarão, e os frutos que ela produzia se acabarão. E chega alguém e diz: acabou a história aqui. Canta, Wellington. Mas ainda bem que a resposta vem do céu, e a última palavra quem determina ainda é Deus. Alguém diz: só restou raiz, mas Deus diz: tem vida aqui, e eu vou restituir. A esperança para a árvore cortada novamente crescerá ao cheiro das águas, e se caso envelheceu na terra sua raiz, ou se o seu tronco morreu, ouça bem o que Deus diz. Esperança, glória. Alegria vai chegar, e tudo novamente irá voltar ao seu lugar. A água já está presente e vai começar a remar. Vai ser tão lindo o testemunho, glória, que você irá cantar. Eu fui um mas ao cheiro das águas.
determina ainda é Deus. Mas alguém diz, só restou raiz. Mas Deus diz, tem vida aí. E eu vou restituir. Ele vai restituir. A esperança para a árvore cortada novamente crescerá ao cheiro das águas. E se caso ele veio na terra sua raiz, ou se o seu tronco morreu, ouça bem o que Deus diz. Ainda há esperança, a alegria ela vai chegar e tudo novamente irá voltar ao seu lugar. A água já está presente e vai começar a regar, e vai ser tão lindo o testemunho que você irá contar dizendo: eu fui uma árvore cortada, vou dar lugar, mas ao cheiro das águas que Deus minha vida restaurou. Ele restaurou o que, Wellington? Restaurou os meus sonhos, restaurou a minha fé. E sobre a... restaurou a minha casa e toda a minha família. E hoje todos nós os servimos com alegria. Toda vez que eu escutava alguém dizer, até tinha estrutura, mas veio a morrer. Eu me lembrava da promessa, pra não desanimar. Essa promessa me dizia, essa promessa me garantia. A esperança para a árvore cortada novamente crescerá ao cheiro das águas. E se caso envelhecer, Marci, na terra sua raiz, ou se o seu tronco morreu, ouça bem o que Deus diz. Ainda há esperança, a alegria vai chegar e tudo novamente vou colocar no seu lugar. A água já está presente e vai começar a regar. E vai ser tão lindo o testemunho que você irá contar. Eu fui uma árvore cortada, mas ao cheiro das águas que Deus minha vida restaurar. Eu fui uma árvore cortada, mas ao cheiro das águas, o inimigo disse que você não ia chegar aqui, que você ia desistir, mas você vai cantar assim. Eu fui uma árvore cortada, mas ao cheiro das águas, e Deus minha vida restaurar. Oh, glória! Você nesta noite que estará aí foi uma árvore cortada, mas debaixo da palavra de Deus, Deus está restaurando a tua família. Jesus vai restaurar. Ele vai restaurar. Por isso que eu canto assim, mesmo na dificuldade. Oh, glória! É adorar quando Deus não responde. É adorar quando a dor te consome. Adorar a Deus acima de tudo. É adorar no dia do luto. Adorar a Deus no vale ou no deserto. É adorar sem ter amigos por perto. É adorar quando não há recursos. É adorar a Deus quando lhe falta tudo. Deixa abençoe, Milka. Bora aqui, ó.
meu coração de graça. Glória a Deus. Aleluia. Eu chamei alguns amigos. Eu acho que tem pessoas dizendo, por que o Elton chamou muita gente e tal? A gente está vivendo um tempo de pandemia ainda. E Deus colocou algumas pessoas no meu coração. Suzy, eu queria que você estivesse aqui conosco. Mas por causa da igreja aí, você é secretário, você não pôde vir. Mas eu amo você de coração e na próxima você está aqui. Eu quero convidar uma pessoa muito especial aqui, nesta noite. Meu amigo Maximile. Eu espero estar hoje. Meu amigo Maximile, nesta noite, para louvar a Deus comigo. Amém. Amém, Wellington. Glória a Deus. Para mim é uma honra estar aqui nessa sua terceira live. A honra é minha, meu irmão. E sempre imaginei estar presenciando esse momento tão especial, vendo o que Deus está fazendo na sua vida. É extraordinário. Que Deus continue abençoando você. Eu, Maximiliano, às vezes a gente vai para Ipojuca, já, meu irmão. Ipojuca, viajamos para... um outro lugar. Vários lugares. E Max é um camarada, posso dizer assim, que é meu amigo, que eu era pequeno e sempre dizia, Max, me ensina essa música aqui, começa a música de Lopes, essas coisas todinhas, né? E é uma honra, meu irmão, estar aqui com você. Estou falando de coração mesmo. Amém. Eu queria que meu amigo Wilson, o povo, Alex, tivesse tudo aqui com a gente, porque é uma turma que cresci vendo cantar a Deus. Para mim foi um orgulho bastante, porque quando eu era convidado para cantar fora, eu levava o Wellington comigo. Era o Maximiliano. E agora eu sou o motorista de Wellington. Misericórdia. Ô, glória. Vamos louvar? Vamos louvar. Espírito Santo, né? Não, tua graça me basta. Tua graça me basta. É isso mesmo. Aleluia. Pode ficar à vontade, irmão. Ele está aqui. Vá compartilhando aí, viu? Vá mandando para sua família, para o seu marido, para o seu filho, para sua avó, para todo mundo. Fica à vontade. Eu não preciso ser conhecido por ninguém. A minha glória é fazer com que conheçam a ti. Para que tu cresças, Senhor, mais e mais. E como os serafins que cobre rosto diante a ti, escondo o rosto para que vejam face em mim. E o quê? Diminua eu, para que tu cresça, Senhor, mais e mais. Santo dos santos, a fumaça me esconde, só teus olhos me veem, debaixo de suas asas é meu abrigo, meu lugar secreto. Só tua graça me basta, em tua presença é o meu prazer. Oh. Ele está aqui nessa noite, está aí no teu lar. Ele te permitiu para você ouvir essas palavras. Eu não preciso ser reconhecido por ninguém. Pode cantar, mas... A minha glória é fazer com que conheçam a ti. Que diminua eu. E que diminua eu. Para que tu cresças, Senhor. Mais e mais. Como os serafins que cobre o rosto diante a ti, escondo o rosto para que vejam tua face em mim. E que diminua eu, para que tu cresças, Senhor, bem forte, mais e mais. Santo dos santos.
olhos me ver. Debaixo de tuas asas é o meu abrigo, meu lugar secreto. Só tua graça me basta, tua presença é o meu prazer. Danilo! Seja tocado em teu mar. Quem sabe Ele está fazendo algo tão grande na tua vida. Você está sendo curado com a presença dEle. Que você está sendo renovado. Ele está aqui nessa noite. Ele está fazendo algo tão maravilhoso na tua vida. Do santo dos santos a fumaça me esconde, só teus olhos me vê. Debaixo de tuas asas é o meu abrigo, meu lugar secreto. Só tua graça me basta. Vamos dizer, Mato. Presença. Que a gente só tá aqui por causa da presença de Deus. Por causa da presença de Deus. Quantas vezes você já foi humilhado? Verdade. Quantas vezes eu já fui humilhado? Verdade. Mas que nem Deus disse a Paulo, a tua graça, Paulo. A tua graça. Me basta. Então, se a gente tá aqui hoje, Max, de pé louvando a Deus, é porque a graça de Deus, ele basta na vida. É verdade. A gente pode passar por luta, dificuldade, problema, um monte de coisa. Mas se a gente tá aqui nessa noite, aleluia, é porque a presença de Deus. Ele só é ele. Então, eu convido todo mundo aqui, o músico, para dizer que é só a presença de Deus. Só a presença. Vamos? De Deus. Tua presença, tua presença é o meu prazer. Tua presença é o meu prazer. Tua presença, aleluia, aleluia, é o teu prazer. Tua presença, tua presença é o meu prazer. Tua presença, aleluia. Tua presença é o meu prazer. Tua presença, aleluia. Tua presença é o meu prazer. Me escondi, só teus olhos me viver. Debaixo de tuas asas é meu abrigo, meu lugar secreto. Só tua graça me basta. Tua presença é o meu prazer. Só tua graça me basta. Presença. É o meu prazer e o seu prazer. É o meu prazer. Quem crê, dá uma glória pra Jesus aí. Glória. Se eu não crer, eu morro. Crê não, Juninho? Foga ali no teto. Foga ali naquele teclado e perguntar se ele crê. Meu tecladista, você crê? Crê mesmo? Levanta a mão e dá uma glória. Eita, crê não. Crê, Bruno? E aí, Misael, crê? Crê, Danilo? Danilo é do fogo, rapaz. Eu convido meu amigo agora. Meu amigo Júnior Bernardo. Vamos, meu irmão, cantar? Uma honra. Pai do Senhor, gente. Agradecido a Deus por estar aqui nessa live, ao convite do nosso cantor e amigo Wellington Lima. Desde já, Deus abençoe, continue abençoando a sua vida, né? Eu estava comentando na live lá que você é um milagre, tá bom? Muita gente se inspira no Senhor porque
Deus. Aqui foi louvado que você foi uma árvore cortada. Já foi louvado aqui que a graça de Deus basta. E realmente a graça de Deus está sobre a sua vida. Espero que o Senhor leve isso para a sua vida. Deus abençoe e que sua voz alcance muitas vidas aqui nessa live. Amém? Amém. Vamos louvar? Vamos louvar. Nem adiantou. É forte. Nem adiantou dizer que eu era um sem futuro, que eu era um trapo entre os monturos e que a lugar nenhum eu chegaria. Nem adiantou lutar contra a minha vida, fechar todas as saídas e ficar de longe só pra ver no que daria. Mas é que o inimigo se esqueceu que eu sirvo ao Deus que se levanta do trono por causa de um gemido. Já tentaram me perseguir, tentaram de tudo fazer, mas se esqueceram de um detalhe: Deus é meu amigo. Eu vi inimigos lutando, lutando, mas eu ia vencendo, vencendo, vencendo. E quanto mais apertavam, oprimiam e lutavam, eu estava crescendo, crescendo, crescendo. Não adianta lutar contra o ungido. Sabe por quê, Deus? Deus, ele abriu um caminho no meio da tribulação. Pode apertar, pode fazer o que quiser, não adianta, eu vou manter a minha fé e Deus vai me fazer campeão. Ninguém vai me parar, eu nasci pra vencer. Se alguém me abandonar, Deus vai me acolher. Ainda tem surpresas que vem por aí nas mãos do meu Senhor. Se tentar me impedir, eu vou continuar. Eu vou vencer cantando, eu nasci pra adorar. Vão ouvir a notícia que eu sobrevivi. E se tentaram me parar por tudo que eu sofri, olha eu aqui. O quê? Ninguém vai me impedir de receber. Ele não vai impedir de receber tua vitória. Pois foi Deus que me escolheu e escreveu a minha história. E o inimigo, queira ou não queira, Júnior, canta, Júnior. Olha eu aqui, olha eu aqui. Segura aí, segura aí. O inimigo até pensou que eu já tinha desistido. Eu vou cantar uma parte assim, ó. Espalhou pra São Lourenço da Mata que o Wellington tinha morrido. Eita! Mas pra vergonha dele, olha você aqui, olha eu aqui, olha você aí, olha eu aqui, olha você aí. Eu vi inimigos lutando, lutando, vencendo, vencendo, vencendo. E quanto mais apertavam, oprimiam e lutavam, eu estava crescendo, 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 crescendo. Olha eu aqui. Ninguém vai me impedir de receber minha vitória. Pois foi Deus que escreveu e já escolheu a tua história. O inimigo, queira ou não queira,
Olha você aqui. Olha eu aqui. O inimigo até pensou que eu já tinha desistido. Espalhou pra todo mundo que eu tinha morrido. Mas pra vergonha dele. Mas pra vergonha dele. Canta meio alto pra ele ficar com raiva. Mas pra vergonha dele. Olha eu aqui. Olha você aí, Júnior Bernardo. Dê uma glória pra Jesus aí. Amém? Milka, vem cantar. Depois de Milka. Tá gravando. Agora é tudo Jesus aí. Vamos continuar adorando ao nosso Deus. É muito forte a presença de Deus nesse lugar. Eu creio que você também está sentindo a presença de Deus aí na sua casa. Dê glória, dê aleluia, que Jesus ele está visitando o teu lar. O Espírito Santo de Deus ele está visitando a tua casa. E se você crer, Deus vai curar, Deus pode batizar com o Espírito Santo. Só basta você dar espaço para o Espírito Santo de Deus. E diga comigo, eu sobrevivi. Oh, glória. Aleluia. Comigo, vai. Nada é por acaso, nada é em vão. Na vida com Deus, tudo tem uma razão. Cada vale que eu atravessei, cada deserto que eu sobrevivi, trouxe um bem pra mim. Mas olhando de fora ninguém ia ver. Mas com o tempo deu pra perceber. O que? Minha raiz cresceu e os ventos sopraram cada vez mais forte. E ainda assim eu prevaleci. Só quem tem raiz suporta o que eu suportei. Só quem tem raiz aguenta chorar o que eu chorei. E ainda adorar como se nada tivesse acontecido. E ainda adorar. Só quem tem adore a Ele. Cada vale que eu atravessei, cada deserto trouxe um bem pra mim. Mas olhando de fora ninguém ia ver. Mas com o tempo deu pra perceber. O que? Minha raiz, ela cresceu e os ventos sopraram cada vez mais forte. E ainda assim eu
quando fui ferido, machucado a minha raiz. Quando perseguido, caluniado a minha raiz cresceu. Quando eu perdoei e esqueci, a minha raiz ela cresceu. Quando me ajoelhei e eu te busquei, minha raiz cresceu. Só quem tem raiz suporta o que você suportou. Eribicala rebioste, keriminar gioheste, erimicano rebioi. Jesus está te visitando agora. Ele está visitando a tua mente agora. Recebe força, recebe vida. Jesus está te dando raiz. Ele está te visitando aí. Adore a Ele aí. Exalte a Ele aí. Ele está tirando toda a tristeza do teu coração. Canta comigo. Quando perdoei e esqueci, minha raiz cresceu. Quando eu me ajoelhei e eu te busquei, oh, a raiz ela cresceu, cresceu, cresceu. Jesus está te dando raiz. Para manar o rosto. Quem tem raiz suporta o que eu suportei. Só quem tem raiz aguenta chorar o que eu chorei. E ainda adorar, adorar, adorar. E ainda adorar, ah, até o dia. Ah, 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 até o dia raiar, oh, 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 até o dia raiar. Amém, glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Meus irmãos, quero mandar um abraço ali pro meu cantor amigo Jair Santos. Está acompanhando a nossa live também. Nossos amigos ali, a gente tem um grupo, sempre amigos. Nosso irmão Moisés ali do Canto Celeste também. Manda um abraço pro senhor, irmão Jair Santos. A irmã Leão Oliveira, que irmã Ruth, que gravou o vídeo pra gente aí. Pra gente colocar no Instagram. E eu quero mandar um abraço pro povo de Tiúma. Amém? Os meus avós ali, Matriz da Luz. Minha família Matriz da Luz ali. Vovó Lourdes, Deus abençoe. Minha prima ali. Meu pai, Eliel Cabral, meu irmão Brau, amigo Brau, Magão, amém? Que nos ajudou aí com a cesta básica. A gente hoje fez uma doação hoje de cesta básica para duas famílias que estavam precisando. E eu fiquei muito feliz, meus irmãos. Quando ela chegou para mim, eu cheguei para ela e dei a cesta básica, ela começou a chorar. Isso não tem coisa melhor, não, irmão, do que a gente fazer a coisa e tentar ajudar outras pessoas, entendeu? E a nossa irmã Isabela fez um bolo aqui bonito, mas aconteceu algo aqui que eu nem vou contar, meu filho. Eu nem vou contar, mas vou mostrar o bolo. A gente vai comer o bolo, vai, Bruno? Vai comer o bolo, rapaz. Foi só a vitória, então acho que eu vou jogar bola, um bolo bonito daquele. E hoje eu cheguei a 1.000 inscritos, aonde? Aonde? Fala mais alto, querido. Aonde? Também Bruno e o Elis ali mandou para 2.000 pessoas. Glória a Deus. Meus amigos aí do MR. Tamo junto, meu amigo Silas. Meu amigo Jonathan aí. E só vitória. Vem, Maximili. Agora é tu e Jesus. Dá lugar. Tem que marchar, Vaz. Tá? Tem que marchar. Dá lugar aí, Vaz. Enquanto dá lugar, eu como o bolo de Isabela ali. Não deixo pra ninguém. Meus queridos, quero mandar um alô especial pra minha esposa, Ana Cláudia. A minha filha, Maria Clara. E Alice, a mais nova da família. Um abraço para todos os meus cunhados, cunhadas que estão acompanhando essa live, que está uma bênção. Deus estará aqui nesse lugar, viu? Sinta aí a presença do Espírito Santo. Se você não falou mais em mistério com Deus,
Se você precisa da unção do Espírito Santo na tua vida, esse é o momento de você glorificar em casa. Depois de tanto tempo andando juntos, hoje eu voltei me sentindo tão só. Noite escura, sinto frio. Onde estás? Onde estás? Quando mais ando, mais cresce a distância. Com escadas que nunca têm fim, eu sinto falta do teu ombro. Onde estás? Onde estás? Me arrependo do que pensei, me envergonho do que falei. Eu não vou deixar o meu orgulho nos afastar outra vez. Eu não quero continuar, vou parar para te esperar. Pra me perdoar, eu não quero viver sem ti. A fidelidade é para sempre. Eu não vou viver, eu não sei viver sem ti. Eu vou parar para te esperar e pedir que o teu Espírito Santo venha fazer presente na minha vida nessa noite. Eu não posso viver sem tua presença, Deus. Tua fidelidade é para sempre. Eu não vou viver, eu não sei viver sem ti. Você canta comigo assim: Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo, tua fidelidade é para sempre, Senhor. Veja vidas que estão em seu lar. Vai lá, Espírito Santo, vai lá tocar. Veja que pessoas que estão enfermas, que estão em seu leito, vai renovar, vai batizar, vai curar. Estar aqui nessa noite, glória a Deus.
amigos, eu quero mandar um abraço também para minha amiga Rebeca Lira. Amém? Que também fez um vídeo hoje para a gente. E é uma bênção de Deus. Nossa irmã Josiane, ali de Camaragibe. Um abraço para a senhora, para o seu marido. Amém? Convidar agora o meu amigo Júnior Bernardo. Vai louvar agora e dar lugar a Jesus. Glória a Deus. Menino, gosta de tocar mais contigo do que comigo, hein? Silvério, tô sei não. Desde já também, gente. Quero mandar saudações aí. Um abraço para minha querida esposa, Ricele. Tá bom? Um abraço. Meu irmão Lucas. Minha mãe, que está também nos assistindo. Deus abençoe. Minha família. Deus abençoe a cada um dos irmãos que está aqui acompanhando a live do nosso irmão Wellington, tá bom? Vamos continuar adorando ao Senhor. Essa história que eu vou contar, talvez muita gente sabe de cor esse texto bíblico, onde fala que um homem tinha 38 anos, ele sofria de uma enfermidade. Estamos aqui diante de uma live, mas Deus ainda quer curar alguém. Aleluias. Um homem, escuta isso aqui, um tanque e uma cama. Oh, aleluias. Essa era a cena que acontecia todo dia em Betesda. Um dia, sabe o que aconteceu? Muda a cena, pois um personagem nazareno apareceu. Agora é um homem, um tanque e uma cama. Aleluia. E o Filho de Deus, que ele pergunta: queres ficar são? Então um homem falou: eu, Senhor, o meu problema é o tanque, a minha vez passou. Era um homem na cama culpando o tanque, mas assim disse o Senhor. Tem hora que a gente nem espera, né? Mas Jesus disse assim pro paralítico: levanta-te, esquece o tanque, nunca mais você voltar pra lá. Agora escuta isso aqui, viu? Mas a cama terás que carregar, hein, Wellington? Que é pra não esquecer do teu passado e também quem te curou. Oh, aleluia! Há momentos que Jesus, ele nos faz levar a cama, que é pra não esquecer do nosso passado, nem da onde ele te tirou. O homem estava em Jerusalém, ele já não dependia mais de ninguém, mas a ordem foi levar a cama, então ele levou. Vai ouvindo a voz de Deus, que nessa live te diz: jamais esqueça a tua raiz, pois através dela será glorificado o nome do Senhor. E se acontecer de Deus te usar para ganhar vidas onde você passar, e ao estender as tuas mãos, dessa cura e milagres e uma chuva de unção, não vai esquecer da onde você surgiu. Era o homem no tanque, foi lá que ele te viu. Ele curou você, mandou caminhar, deixasse o tanque, mas a cama é pra carregar, pra não esquecer quem te curou, pra não esquecer quem a mão estendeu. Então dê glória a ele, então exalte a ele, pois através da cama verás a glória de Deus. E você pode
mas a glória é de Deus. Você pode crescer, mas a glória é de Deus. Você pode ficar rico, mas a glória é de Deus. Você pode cantar, mas a glória é de Deus. Você pode pregar, mas a glória é de Deus. Dê glória a Ele, exalte a Ele, pois através da cama verás a glória de acontecer de Deus te usar para ganhar vidas aonde você passar, e ao estender as suas mãos desça curas e milagres e uma chuva de unção. Agora deixa eu dizer alguma coisa para você nessa noite. Não vai esquecer da onde você surgiu. Eu te conheci lá no deserto, foi lá que Ele te viu. Ele curou você, Ele mandou caminhar. Fecha-se o tanque, mas a cama é pra carregar. Pra não esquecer quem te curou, pra não esquecer quem a mão estendeu. Dê glória aí, meu querido, dê glória a Ele, exalte a Ele, pois através da cama verás a glória de Deus. Você pode cantar, mas a glória é de Deus. Você pode pregar, mas a glória é de Deus. Você pode crescer, mas a glória é de Deus. Pode ficar rico, mas a glória é de Deus. Então dê glória a Ele, exalte a Ele. Dê glória a Ele, exalte a Ele. Repita assim comigo: verás a glória de Deus. Aleluia. Eu gostei. Você pode cantar, mas a glória é de Deus. Você pode pregar, mas a glória é de Deus. Você pode crescer, mas a glória é de Deus. Você pode ficar rico, mas a glória é de Deus. Você pode cantar, mas a glória é de Deus. Você pode pregar, mas a glória é de Deus. Dê glória a Ele, exalte a Ele. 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 Dê glória, dê glória, dê glória, dê glória. Verás a glória de Deus. Glória a Deus. Gente ligadinho ali na gente, tá subindo cento e pouco, descendo, só vitória. Teve uma pessoa que chegou comigo agora no meu direto, disse: Wellington, eu não tô conseguindo controlar a emoção aqui na minha casa. Aleluia. E eu creio, Silas, que quando a gente tá aqui, Jesus tá trabalhando lá. Essa palavra desceu do céu agora. Enquanto a gente tá aqui, Jesus está trabalhando lá. Enquanto a
gente está aqui, Jesus está trabalhando lá. Enquanto a gente está aqui, Jesus trabalha lá. Enquanto a gente dá glória, Jesus trabalha lá. Enquanto a gente glorifica, Jesus trabalha lá. Jesus está neste momento visitando os hospitais. Está neste momento visitando os presídios. Receba milagre, receba cura. Receba milagre, receba cura. Receba milagre, receba cura. Receba milagre, receba cura. Verás a glória de Deus. Aleluia. Glória a Deus. Eu quero mandar um abraço para minha família Matriz da Luz. Amém? A minha vizinha Titi e Luiz Carlos ali, que todo dia ela diz assim: Wellington, quando tu canta, Wellington, eu fico aqui escutando. Às vezes eu coloco minha cabecinha ali na parede para escutar. Ela diz a mim direto: Titi, Deus tem um plano na sua vida. Entrega a tua vida para Jesus. Você aí que não é evangélico, que está escutando essa live, entregue a sua vida para Jesus. Porque só Jesus, ele tem poder de lhe salvar e mudar a sua história. Amém? O nosso irmão João Bosco, ali do supermercado Melhor Preço e no parque, que nos doou a cesta básica. Em nome de Jesus. Ei, deixa eu contar a história assim um pouquinho. A minha avó, ela faleceu, sei, faz 8 meses. E eu lembro que ela é fã de Jerusa Barros. Minha avó foi Jerusa Barros. E um dia eu fui para a igreja e eu encontrei a cantora Jerusa Barros. E eu disse: irmã Jerusa, me dê um CD para eu dar minha avó. E ela falou assim: irmã, entoarei louvores, eu não cessarei o meu canto, não pouparei a carne, mesmo na dor, para o meu Senhor eu canto. Mesmo que não haja peixe, vamos lá. E mesmo que não haja peixes no mar, mesmo que não haja estrelas no céu, mesmo que o sol venha escurecer, o meu Deus, ele permanece fiel. Eu não posso retroceder. O meu espírito é de adorador. Te amo, te adoro, Senhor. Por quê? Um fogo arde no meu coração, uma alegria invade o meu ser. Eu não consigo controlar emoção. O meu desejo é saltar e correr, mas há uma chama que queima por dentro. Por isso eu peço, Oliva, eu vou aproveitar o momento. Eu vou adorar. Mesmo que não haja peixes no mar, e mesmo que não haja estrelas no céu, e mesmo que o sol venha, Juninho, escurecer, o meu Deus, ele permanece fiel. Eu não posso retroceder. O meu espírito é de adorador. Te amo, te adoro, Senhor. Escuta. E não há ferrolhos, nem portas que se fechem diante da tua voz, Júnior. E não há dor, com essa manta agora. Me culpa. Fiquem de pé diante de nós, Pai.
voltarei. Posso ouvir a tua voz. Acompanhando a live, Wellington Lima, agradecer a você, patrocinador, que tem abençoado essa live, agradecendo aqui a Pimentas Burg, você que é de Mostardinha, não deixe de dar uma passadinha lá em Pimentas Burg, tá bom? O melhor hambúrguer da região. Também Clínica Perfeito Sorriso aí em Camaragibe, olha, Clínica Odontológica Perfeito Sorriso, localizada na rua Elisa Cabral, 67B, Bairro Novo, Camaragibe, tá bom? Dá uma passadinha lá, procura aí a doutora Lídia Soares, Perfeito Sorriso, tudo o que você precisa para sorrir melhor. Também agradecendo aqui a Lojas Dade, tá bom? Vestidos, roupas masculina e feminina, tá bom? Um abraço aí. Tá passando aqui os patrocínios aqui embaixo da telinha, você pode estar entrando nos Instagrams e tá seguindo aí, tá certo? Essas lojas que estão apoiando a live do Wellington Lima. Também aqui a Gravataria Rodrigues, tá bom? Um abraço aqui para o pessoal da Gravataria Rodrigues, as melhores gravatas de São Lourenço e região. Um abraço aí também para Rubinho Terno, tá bom? Temos ternos, sapatos, você só encontra em Rubinho Ternos, também apoiando a live aqui do Wellington Lima. Pizzaria do Cício, no centro de São Lourenço, próximo à Matriz, tá bom? Ali bem próximo ao Templo Matriz da Assembleia de Deus, Pizzaria do Cício, dá uma passadinha lá com a sua família, tá bom? Olha, JR Açaí, né, que tá rolando aí um sorteio, sorteio não, promoção, mas vai lançar agora o código? Claro, vai demorar. Lança aí, Wellington. Sai em nome de Jesus. Tá aqui dizendo aqui, ó, e tem, ó, hoje tem live e tem promoção usando o cupom do cantor Wellington Lima. Eu tô chique demais, rapaz. Tem um cupom. Você ganha 10% de desconto. Tem hambúrguer, tem açaí. Vem cá, Júnior. Tu é o dono, Varão. Fala, Varão. Açaí, hambúrguer, batata frita, tem os combos lá. Lá você pode pegar o número já, né, Wellington? O código é WELL8364. É uma placa? Eita. WELL8364. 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 Também seguir aí Sabor da Isa no Instagram aí, viu?
fez um bolo delicioso que mais tarde a gente vai comer, vai tirar foto, vai postar esse bolo. Eu quero todo mundo que tá aqui postando, viu? Vai postar ou não? Vamos. Agradecer o nosso amigo da S-Music, que deu um foco ali na S-Music Studio ali. Deus abençoe o nosso irmão Jonathan. E nosso irmão do MR, irmão Silas aqui. Eu perturbei demais Silas, rapaz. É, Silas? Perturbei demais, velho. Marcou umas 50 datas e não via lá. Mas Jesus chegou. Deu foco nela ali, coisa linda ali. Tá sentado ali, ô glória. Só intercedendo aí. Deu a glória pra Jesus. É minha mãe, gente. Glória. Canela de fogo. Ô glória. Olha só, pra terminar, Dandy, melhor loja feminina de São Lourenço da Mata. Um abraço pro pessoal da Dandy. Também RS Net, Tarcísio, Shirlene aí, Thaís, né, o Xande. Nos assistindo agora aí da RS Net, a melhor internet, banda larga de São Lourenço da Mata, ainda está só nos bairros Rosina Labanca, Vila do Reinado, Nova Tiúma e agora chegou no Pichete também. Você pode entrar em contato aí através do Instagram RS Net, tá bom? Eu uso essa internet e não tem me deixado na mão, tá certo? YouTube, Instagram, Netflix, Facebook e muito mais aí pra você, tá bom? Um abraço, Tarcísio. Também Abimael Autopeças. Vendemos aí peças para carros e óleo para carro e também fazemos conserto de veículo e muito mais. É a melhor da região, Abimael Autopeças. Cássio Céu também, a melhor loja de peças, consertos e celulares do Recife. Natan Céu também, né? Um abraço aí do Grupo Primícias, fica ali em Nova Tiúma, bem próximo ao cruzamento da linha, Natan Céu. Vereador Paulo André, presidente da Câmara aí de Vereadores e Camaragibe também, apoiando a live do nosso amigo Wellington Lima. Oficina Gaivota do nosso amigo André também, do grupo Primícias, né? Um abraço, viu, André? Um abraço aí pra você, fica em Tiúma, em frente ao terminal dos Toyoteiros, também abraçando aqui Sabor da Isa, melhores bolos e salgados da região. Valeu, um abraço aqui pra minha namorada Micaele também nos acompanhando e também nossos amigos aqui, vai mandar um abraço, né? Passa na banda aí, Wellington. Não faça a desfeita não, vou passar, vai. Um abraço sua namorada. Jonathan, foca aqui. Oxe, a live tem que ser divertida. Um abraço sua namorada. Um abraço aí pra minha namorada, noiva. Noiva. Namorada não é noiva. Tá bom, já tenho. Meu amigo Bruno. Um abraço pra minha esposa que está em casa e meus dois filhos, Bruna e Emanuel. Isabela, um abraço. Meu pai também que tá aí, ligadinho. Só vitória. Oi, Misael vai falar, Misael vai falar. Um abraço pra sua esposa ali, pro seu filho. Amém, meu irmão. Um abraço pra minha esposa, Débora, que tá aí nos assistindo. E meus dois filhos, Lucas e Danilo, e pra toda a minha família. Lucas e Danilo canta ainda que a figueira você não vai ficar de fora. Não vai ficar de fora. Um abraço a toda a minha família que tá assistindo. Qual o nome da tua família? É pequena? É muito grande. Aí... Ah, glória a Deus. Vamos louvar? Dando de tudo. Tem que falar aqui ainda do mecânico que é top, né, Bruno? Eu não posso esquecer dele não, rapaz. Da coruja, Rafael, nosso sax, tá trabalhando. Nosso presbítero Alberdan, coordenador da área, meu Alexandro, meu nosso pastor Cândido de Freitas, que nos liberou pra estar aqui louvando a Deus. Amém? Também quero falar aqui, JES Autosserviços, Administração, Irmã Geva, Irmão Edinho. Irmão Edinho é gente de qualidade. Esse nome de qualidade, gente boa de verdade. Amém? Vamos louvar a Deus, que já chega a nossa hora. E vamos louvar agora Dono de Tudo. Eita, arrocha o nome, Zé. Dá lugar nessa bateria. Um abraço aqui pro proprietário desse estúdio maravilhoso, irmão Samuel, que tá doente aí, mas Jesus é bom. Que entra no meio do fogo e te faz vencedor. Vai, Milka. Acima de tudo e de todos, Ele é Senhor. Sua honra e a sua glória não dá pra ninguém. É Deus.
Eita! O homem mesmo estando morto, ele faz ressurgir, pra mostrar ao grande autoridade em suas mãos. Tira todo mal. Ele mata, ele fere, também faz de ver. Porque tem autoridade, é dono do mundo. Ele é o derrotado e faz de vencedor, pra mostrar a imensidão que há do seu amor. Pode mais mudar este mundo pelo avesso. É Deus. Deus usa um homem com a queixada, coitadinhos. Ele matou mil. Foi ele quem tocou nas águas e o mar se abriu. Assim, e o povo atravessou seguro pela fé. Sua frente tira todo mal. Ele mata, ele fere, também faz de ver. Porque tem autoridade, é dono do mundo. Existe um Deus no céu que a letra do papel não pode descrever. Vamos lembrar a música? Não dá pra imaginar, não dá pra comparar o seu grande poder. Soberano e forte até o infinito. Sabe por quê? Ele ganha a luta sem lutar, vence a luta e faz cansar o inimigo. Mulher de Deus,
Jeová. Aqui, ó. Ele é Deus de vida e de vitória. Jeová. Deus de paz, Deus de glória. Jeová. Eita! Vai mudar a tua história. Deus quer fazer, ninguém pode parar. Quando manda mensagem, mas não quero negar. Faz a luta descer, faz a água subir. E se ele soprar, faz inferno explodir. Ele sempre resolve sem ter reunião. Pega a luta e sem Deus, e derrama um som. O seu passo é capaz. Eita glória! Rapidinho pra gente cantar a última música. Bem animado. Eu quero que todo mundo venha pra cá, irmã. Entendeu? Mil graus? Bora? Poxa, aqui tá lugar até umas horas, mil graus. Mil graus. Cara, amigo, o celular pra mandar um alô aqui pro povo. O povo vai ficar dizendo. Quero mandar um abraço pra meu sobrinho Lucas, que tá aniversariando hoje. Que Deus continue abençoando você. Quero mandar um abraço pra mãe do meu amigo Brivaldo, que tá completando o ano também. Um abraço pra minha mãe. Amém? Eu tenho que mandar. Irmã Lindaci. A senhora ainda não serve a Jesus, mas eu venho aqui dizer que Deus ele tem um plano na sua vida, minha mãe. Amém. A senhora pode ter as minhas orações, meu joelho para orar pela senhora. Quanto livramento de morte Deus já lhe deu. E nesta noite, eu creio que Deus ele pode operar um milagre na sua vida. Meu irmão Emerson, meu sobrinho Gustavo, Gisele, Titi, a nossa mãe de Vado aí, irmão Roberto, Bruno do Pichete. É só Vitória, Bruno do Manto, né? Eita, Glória. Bom, vamos eu quero embora dar agora. Também, eu quero dar um abraço para meus irmãos, Thalita, Gilmar, minhas cunhadas, minha cunhada, meu cunhado, para todos os meus amigos que estão assistindo a live. Um beijo para vocês. Os irmãos beijo. De Monte Blanc, que estão mandando um alô também, falando a irmã Rízia. Irmã Rízia, mandando irmã Rízia, um alô. Sandro. Jovem Conectados. Jovens Suzy. Conectados.
com a palavra de Deus. Amém! Vamos louvar a Deus. Um abraço para todos os patrocinadores aí. A gente vai terminar agora dando lugar a Jesus. Pode marchar, viu? Vamos marchar agora, irmão. 500 graus, irmão, Jesus. Eita. Esse é mil graus. É mil graus. Esse mesmo, esse mesmo. Aleluia. Esse é bom. Terminar com a oração agora em nome de Jesus.
Senhor Jesus, te agradecemos, Senhor, por essa oportunidade. Te agradecemos, Senhor, por tudo, pela bênção que foi concedida, Deus, esta live. Deus, muito obrigada. Obrigada, meu Deus, por tudo que você dispensou para nós. E todos meus amigos que estão aqui, Jonathan, filma ali. E todos meus amigos que estão aqui vai dizer: glória a Deus. Um, dois, três. Glória a Deus.